Suas receitas vão ficar prontas rapidinho e com a textura perfeita com este liquidificador Electrolux. É que ele tem 1.500 watts de potência e a tecnologia Triforce, com 6 lâminas que trituram tudo bem rapidinho. Com 15 velocidades e receitas pré-definidas, você tem controle total para preparar de tudo, de bolos e massas a sucos e vitaminas. Ah, e a função pulsar ainda ajuda na limpeza, removendo restos de alimentos rapidinho e economizando água. A potência e a praticidade que sua cozinha merece tem no Magalu.